Thomas, a primeira vez. Olha o rabinho que já tá dando, 4 meses e já tá com o rabinho aqui, ó. O que que nós vamos fazer hoje, Laura? O que que nós vamos fazer hoje? Cortar o cabelo de quem? Let's go, guys! Tem que o quê? Pagar? Não, minha filha. Deixa eu ver. Deixa a mamãe ver. O que, que é isso? Celular. Hum? Celular. Celular? Não. Quem vai cortar sua franja? O Ricardo. Ah, ok. O Ricardo.